Olá, pessoal! Vocês sabem onde as famílias de baixa renda e os imigrantes vivem aqui na Rússia? Os empreendedores imobiliários encontraram uma solução. Nas periferias das áreas metropolitanas e em pequenas cidades vizinhas foram construídos prédios de vários andares, que são orgulhosamente chamados de conjuntos habitacionais. Eles são edifícios de concreto enormes, feitos com materiais baratos e com estacionamentos cobertos por asfalto. Recentemente, o Ministério da Construção da Rússia classificou as melhores cidades pequenas do país, com uma população de 25 a 50 mil pessoas. E Kudrovo ficou em primeiro lugar. Ela fica perto da cidade mais bonita da Rússia, São Petersburgo. Eu vim para Kudrovo para descobrir se é possível transformar esses lugares em um ambiente confortável para viver. É difícil de acreditar, mas de acordo com os rankings do Ministério da Construção, esse é o melhor ambiente urbano da Rússia. Eu estive aqui há 5 anos, em 2017, e fiquei impressionado com o pesadelo que a cidade havia se tornado. Eu não sei como explicar, nem sei o que dizer. Depois do meu relato, os moradores locais me responderam. Todos ficaram extremamente indignados com o fato de que eu tinha caluniado esta área incrível. E parece que as coisas mudaram muito desde então. Está tendo uma tempestade de poeira. Uma mulher está tentando cobrir o bebê e tem poeira para todo lado. Talvez em 5 anos as ruas tenham sido reformadas e os estacionamentos estejam melhores. Se você sonha em passar um fim de semana por aqui, venha para Kudrovo por um fim de semana e passeie por essas belas ruas. Talvez essa cidade tenha sido transformada e agora esteja incrível e eu não fiquei sabendo. Talvez os arquitetos e urbanistas de toda a Europa venham aqui para aprender com essa experiência positiva. Agora temos uma cerca e outra cerca. Uau! Vamos ver como Kudrovo mudou durante os 5 anos em que eu não estive aqui. O que aconteceu com o ambiente urbano e se ela é realmente a melhor cidade pequena da Rússia, com as melhores comodidades públicas. Esse tipo de casa atrás de mim era comum na região. Existem muitas dessas casas no país todo. Uma casa antiga, judiada com uma cerca velha, tudo é antigo e está em ruínas. Essa é uma típica vila russa. Uma aldeia que está morrendo, porque quase sempre costumava ter vida aqui. Por exemplo, na década de 1950 havia mais de 350 pessoas aqui. Mas em 2002 restaram apenas algumas dezenas. Mas essa vila é especial. Por quê? Teve sorte. E agora não é só uma vila, mas também a melhor cidade da Rússia. A melhor cidade pequena. A cidade mais confortável, com as melhores comodidades. Estamos em Kudrovo. Restam apenas algumas dessas ruas, com casas antigas por aqui. No fundo, você já pode ver os prédios de vários andares avançando sobre essas casas. E logo, nenhuma delas vai existir. Aqui estão mais algumas casas. Ainda tem pessoas morando nessa casa. Dá pra ver as roupas infantis secando e essa casa está vazia. Kudrovo era uma vila, a principal vila dormitório da Rússia. Oficialmente ela pertence ao assentamento urbano Zanevsky, na região de Leningrado. No entanto, o microdistrito está dentro de um anel viário, o que significa que territorialmente ainda é São Petersburgo. Em 1926, Kudrovo não tinha uma população permanente. Em 1928, uma fazenda coletiva foi estabelecida aqui, e o lugar ganhou um mapa apenas em 1939. Naquela época, haviam apenas 17 casas. Em 1958, menos de 300 pessoas viviam em Kudrovo, e essa tinha sido sua população recorde até recentemente. Em 2010, Kudrovo era uma vila com menos de 150 habitantes. Ainda haviam casas de madeira na rua central, que não tem mais esse nome. Mas então, alguns empreendedores vieram aqui e começaram a construir os tão amados prédios de São Petersburgo, semelhantes àqueles nas regiões de Parnas ou Murino. Em 2018, Kudrovo recebeu o status de cidade, e em 2020, a sua população já era de 40 mil pessoas. E agora, os prédios altos estão substituindo as casas de madeira comuns. Elas são construídas todos os anos, há cada vez mais prédios. Prédios aqui, prédios ali e, claro, igrejas. E aqui, mais canteiros de obras. Acabaram de demolir algumas casas antigas. E aqui, estão construindo um centro de saúde, um pequeno hospital e, claro, uma igreja. Tínhamos 57 ou 58 casas na rua central.
Aquela asfaltada. Tem 17 casas na nossa rua. E na rua nova, que vai lá para baixo, tinham 8 casas. Bem, os agricultores foram realocados antes para a área de Kolontai, onde foram construídas novas casas de pedra. Os agricultores foram levados para lá. E quanto às nossas casas, algumas pessoas eram realocadas e outras não. Por isso eu continuo registrado aqui. Kudrova foi restabelecida. Os responsáveis dizem que eu não tenho registro nenhum nos livros deles, como uma casa de Kudrova. E aí eu te pergunto, como é que foi restabelecida? Nós ainda vivemos aqui, não fomos para lugar nenhum. Nos oferecem moradia, mas avaliam ela com base na casa, e não no terreno. Mas as nossas casas são antigas, algumas foram construídas na década de 1950. Então agora nos apelidamos de Kremlin de Madeira. Nos tempos soviéticos, havia uma fazenda coletiva aqui. Cultivavam alimentos. Era um subúrbio comum de São Petersburgo. Em seguida, São Petersburgo começou a crescer e descobriram que a vila estava dentro do anel viário. Então, na verdade, aqui é São Petersburgo, mas a vila não foi incluída nos mapas da cidade, mesmo sendo o que os moradores queriam. Kudrovo foi reconhecida como uma cidade separada. Existem muitas cidades parasitas, como eu as chamo, em volta de São Petersburgo, como Murina e outras áreas, que são cidades independentes, mas não têm infraestruturas próprias. Todas essas cidades dependem da cidade-mãe, que é a própria São Petersburgo, porque não há mais nada aqui, só moradias. É uma cidade dormitório e todos os benefícios, todos os serviços que desfrutam estão em São Petersburgo. Ou seja, São Petersburgo é forçada a resolver os próprios problemas sociais e de transporte, porque essa área não dá nada, só usa os recursos deles, suga tudo de São Petersburgo. Vamos ver que tipo de prédios os empreendedores fizeram na cidade nos últimos 10 anos. Até agora, todas as melhorias feitas em Kudrovo são mais e mais estacionamentos. 1, 2, 3, 4. Tem 4 fileiras de vagas de estacionamento, uma poeira horrível e asfalto. Tudo parece meio assustador. Mas eu ainda acredito que posso encontrar um ambiente urbano confortável aqui. Não é à toa que o Ministério da Construção usa os nossos impostos para fazer essas classificações incríveis. A propósito, uma das construções mais assustadoras de São Petersburgo fica aqui. Vou mostrar ela para vocês. A entrada de um belo prédio e uma garagem deslumbrante e bem pensada. A propósito, me pergunto se as pessoas que criam a classificação do Ministério da Construção já vieram para Kudrova. Eles sabem que é assim que os estacionamentos são? O que mais é interessante, meus amigos, é que eu tenho muitos haters nessa região. Então eu posso ter alguns encontros desagradáveis hoje. Espero que isso não aconteça. Vamos ver. Aparentemente eu já disse tantas coisas ruins sobre essa e outras vizinhanças parecidas, que alguns residentes disseram nos comentários que realmente estavam esperando pela minha visita e que não iam me oferecer uma xícara de chá. Reparem como esse lugar é empoeirado. Todas as guias das calçadas estão cobertas por pó. Aparentemente eles nem limpam isso. Dá pra perceber que ninguém limpou toda essa areia e essa poeira desde o inverno. Pessoas com crianças vivem e andam por aqui. Devido à localização das casas, o vento sopra muito forte. É bem forte, mesmo que o tempo esteja relativamente calmo. Mas devido ao posicionamento caótico dos prédios, venta muito nesse bairro. Essa é uma construção famosa. Tem centenas de apartamentos aqui. Foi publicado recentemente no fórum Picabu que esse lugar era chamado de o Inferno dos Correios. Essa é a entrada 8 e já temos 583 apartamentos. Essa é a construção mais bonita de Kudrova, não é? Sim. Vi umas fotografias no Picabu. Quantos apartamentos tem aqui? Não sei o número exato. Bem, 1, 2 mil, quantos tinha? Mais de 2 mil. Mais de 2 mil apartamentos? E como é morar aqui? É bom? E é difícil de sair? Vocês têm um quintal bacana. Sim. É, você senta e fica olhando para as latas de lixo, uma bela vista. É tão conveniente, tem bancos com vista para o estacionamento. Você pode sentar e olhar para a placa do carro do seu vizinho. Está tendo outra tempestade de poeira. Uma mulher está tentando cobrir o bebê. Tem poeira voando para todo lado.
ninguém está limpando. E as pessoas com crianças, têm um, dois carrinhos de bebê, são forçadas a andar no meio de toda essa sujeira e poeira. Aqui você pode ver claramente as comodidades. Todas as portas dos prédios levam ao estacionamento. Em alguns lugares eles fizeram pequenos playgrounds para as crianças, para garantir que os regulamentos fossem seguidos. Bom, parece difícil ter filhos por aqui. Desse prédio nós conseguimos ver o horror. Dizem que mais de 10 mil pessoas vivem aqui. Assim, a população desse prédio equivale à população de uma cidade pequena. Existem 35 entradas. O prédio é enorme. Se você reparar em como ele foi construído, dá para ver que esse é um exemplo de quando você tem um terreno e precisa exprimir o máximo de dinheiro que puder dele. Você pega o terreno e usa um programa de computador para projetar o maior número de andares possível. Alguns blocos são mais baixos para garantir que os padrões de insolação sejam cumpridos. Portanto, tudo foi feito para cumprir as exigências mínimas, mas nada mais do que isso, tornando a moradia mais barata e padronizada. Milhares de pessoas vivem em um único prédio. É como um formigueiro. Esse é o New Okkervil. Ele é um dos principais prédios de Kudrovo. Já dá para ter uma noção da qualidade do ambiente urbano daqui. E isso é o que o Ministério da Construção considera como a melhor cidade pequena da Rússia. Esse é o quintal do prédio, ou seja, as pessoas saem dos seus apartamentos, não veem nada além de estacionamentos. Estacionamento, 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 nada além de estacionamento. Todos os terrenos baldios são cedidos para fazer mais estacionamentos, tudo para seguir as normas, que obrigam os empreendedores a fazer estacionamentos sem fim. Sim, lá estão os playgrounds. Os playgrounds também seguem as normas. Elas exigem um playground? Eles constroem um. O playground mais simples e barato possível. É o que parece daqui. Dá para ver os futuros arranha-céus de Kudrova, que ainda estão sendo construídos. Também dá para ver prédios novos ali. Tem novas construções em todos os lugares, novos formigueiros estão surgindo para todo lado. Eles estão construindo mais e mais prédios, isso realmente é assustador. Essa é a entrada 20. E o apartamento 3000 é aqui. Quantos apartamentos tem aqui? 3.700. Então tem cerca de 10 mil pessoas morando aqui. Sim, mais ou menos. Você conhece todos os seus vizinhos? Infelizmente não. Vejam só, existem 3.700 apartamentos só nesse complexo. 10 mil pessoas vivem lá. É inacreditável. Você pode realmente trazer os turistas aqui e mostrar o que São Petersburgo se tornou dentro de alguns séculos após a sua fundação. Me pergunto se Pedro, o Grande, estivesse vivo agora e tivesse ido para a Holanda. O que ele faria se ele voltasse e visse como as coisas foram construídas na Europa? O que ele faria com os autores desse milagre? Você acabou com meu dinheiro, com as minhas roupas. E no lugar das abelhas, você me trouxe preguiças. Tenha piedade de mim, senhor. Fique com as suas mentiras. E assim que saímos de um conjunto habitacional, entramos em outro. O paisagismo é muito interessante. Não tem nada aqui. Quero dizer, eles só colocaram uma cerca em volta de um gramado gigante. E é isso. Não tem mais nada. Isso é algo que eu particularmente gosto. Primeiro, eles projetam ruas largas. E depois, eles tentam limitá-las para que as pessoas não estacionem nas calçadas. Fica bem claro o quão estúpido esse planejamento espacial foi. Aqui, do nada, tem esses pequenos buracos por onde a grama deveria crescer. Claro que isso nunca vai acontecer, nem sei o que é isso. Andar aqui é desconfortável. E ali tem uma escola pública e um playground. O playground parece o escritório da polícia de trânsito. Então eles querem que as crianças que vivem aqui cresçam e se tornem a polícia de trânsito. Por que não? Formigueiro sem fim. Você anda e eles não acabam. Eles aparecem um atrás do outro. Você fica cercado pelos muros desses formigueiros baratos de 24 andares, cheios de pessoas. Aqui vocês podem ver claramente o quão humano foi o desenvolvimento soviético.
Quero dizer, mesmo a construção soviética mais barata, as casas construídas sob o comando de Khrushchev, que todo mundo odeia, tinham quintais melhores. Pelo menos elas tinham vegetação, haviam campos desportivos e outras coisas. Era possível viver e aproveitar a vida de alguma forma, mas é simplesmente impossível viver aqui. Não há nada aqui, além dos estacionamentos, asfalto e alguns playgrounds medianos. Por alguma razão, existe uma marcação dizendo que essa é uma vaga para deficientes, e existem várias delas. Mas estão todas bloqueadas. Obviamente, uma pessoa com deficiência nunca vai usar essas vagas. Fica muito claro que, embora esse lugar tenha sido construído sem qualquer intenção de ser confortável para as pessoas, depois da construção tiveram que colocar essas meias esferas, alguma proteção, alguns pneus com bastões, para que ninguém estacione nesse espaço. Normalmente essas questões são resolvidas por um design de rua competente. Eles são particularmente bons em trabalhar com cercas aqui. Perceba o quão bem eles cercaram esse gramado com sujeira, cocô de cachorro e um arbusto. E aí, eles cercaram o campo desportivo, que já tinha uma cerca. Tem uma cerca aqui, outra cerca ali, e depois temos esses ferros incríveis. As cercas estão por todo lado. Uau, quantas cercas! Parece que todas essas cercas são necessárias para que, Deus me livre, ninguém use esse campo desportivo. É claro que um campo de esportes tem que ter uma cerca para que não estraguem ele. Se não tiver cercas, as pessoas que moram nesses edifícios virão jogar. Mas eles têm que sofrer, não jogar. Bom, aqui está a praça central desta área. Tem uma estátua de um casal embaixo de um guarda-chuva. Provavelmente vamos ter algum tipo de fonte aqui em breve. E eles não podiam nem fazer uma faixa de pedestres decente aqui. Para que os moradores tristes desapareçam, mostrem fotos de Paris para eles. Assim os moradores de Kudrova podem imaginar que eles estão andando em Paris enquanto apreciam essas paisagens incríveis. Isso é ótimo porque essas pinturas que são desenhadas aqui e ali mostram como uma cidade realmente deve ser. As paisagens mostram algumas cidades bonitas e as pessoas fazem esse grafite. Isso faz elas se sentirem bem. Eu nunca vi ninguém pintar Kudrova como um exemplo de uma boa cidade ou como uma bela paisagem. Dizem que queriam fazer de Kudrova um lugar agradável. Pretendiam ter casas, praças e assim por diante. Mas os construtores enlouqueceram e começaram a construir todas aquelas torres de 25 andares. Eles até disseram que haveria um bonde em Kudrova. Mas essa não é mais uma prioridade da cidade. E em breve não haverá mais uma floresta no anel viário leste, porque há planos de fazer um distrito comercial no lugar. Outra promessa para os novos moradores de Kudrova era um parque maravilhoso, onde eles poderiam caminhar e respirar ar fresco. O parque foi construído, mas os moradores não têm a menor vontade de ir caminhar por lá. O parque é só um campo, e como é improvável que faça um parque completo, eu faria eventos de recreação histórica aqui, como o da Batalha de Kulikova. Então, aqui temos um parque fantástico. E todo mundo se orgulha dele. E tem um incêndio enorme acontecendo lá no fundo. Como todo parque fantástico, ele está inundado, é claro. Porque parques fantásticos não têm um sistema de drenagem. Você não precisa fazer água ir embora. Mas aqui, nesse pântano, os patos já se ajeitaram. Acho que é um sucesso. Um pequeno sucesso, mas é um sucesso. Logo vamos poder convidar os escandinavos para eles verem como é que se constrói uma cidade. Essa cidade literalmente cresceu ao longo dos últimos 15 anos. Há pouco tempo atrás não tinha nada aqui. Os árabes transformaram o deserto na cidade de Dubai? Isso não é nada. O povo de São Petersburgo transformou uma pequena vila em uma cidade moderna enorme. E não é uma cidade qualquer. É uma cidade que poucos anos após ser fundada se tornou a mais confortável da Rússia. Temos uma trilha aqui, um pouco de sujeira, e mais sujeira vindo dos carros. Ali está o playground central. É claro, tem a mesma qualidade que os outros, mediana. Tem que ter alguma coisa que não é perfeita aqui.
Há terra por todo lado. Você não pode ficar sem terra, eu acho. É incrível como eles preferiram utilizar aquele pântano, sendo que tem um riacho desse lado. E quando você tem um terreno assim, com um riacho e tudo mais, é super fácil fazer um sistema de drenagem normal para que a água dos terrenos seja rapidamente desviada. Embora não, claro que não é assim tão fácil. Requer algum planejamento. Eles decidiram não se incomodar com isso, o que acontece muito, infelizmente. Bem, e aqui está uma igreja, é claro. Foi bom que os empreendedores tenham percebido que eles cometeram um terrível crime urbano, construindo coisas sem noção aqui. Eles tentam compensar os seus pecados construindo igrejas. Eles ainda têm algum amor no coração e entenderam que estavam errados. Não sei se deveria comentar, mas eles têm um sério problema aqui. Isso é ruim aqui e em todo lugar. A margem não tem sustentação. O solo já está destruído, desmoronando e virando lama. A margem não é sustentada por nada. É só lama e argila, que desliza e fica desgastada. Por alguma razão, as pessoas não têm acesso à água. Ninguém pensou nisso. As pessoas precisam pisar na lama para chegar na água. Ao invés disso, poderiam ter feito alguns cais e algumas pontes ao longo da margem. Elas poderiam ser feitas de uma forma bem interessante, fazer melhorias, mas eles não se importam com essas coisas. Não fizeram nada disso. Sim, só tem um caminho de asfalto gasto e é isso, não tem mais nada aqui. Dá pra perceber o potencial desse lugar e o quão incrível ele podia ser. Mas ninguém fez nada, e as pessoas estão satisfeitas, porque elas não esperam mais do que isso. Esse é o Parque Recreativo Okkervil. Vamos falar um pouco sobre a história de Kudrova. O primeiro projeto de desenvolvimento de Kudrova foi apresentado pelo grupo SVP em 2007. A pedido deles, o gabinete de arquitetura Shoban e Gerasimov criou um plano para o desenvolvimento do território, separando os bairros no mesmo estilo de outras cidades europeias. A nova área residencial deveria ser chamada de As Sete Capitais. A ideia foi prontamente anunciada na mídia e ficou popular entre o público. Vamos dar uma olhada na propaganda que fizeram 14 anos atrás. Vejam as fotos que eles mostraram naquela época. Praticidade, boa arquitetura, edifícios baixos, materiais caros e de qualidade. Você realmente pensava que ia estar em uma das novas áreas de Londres, Barcelona, Viena ou Berlim? Em 2010, o desenvolvedor Settle City começou as construções seguindo um plano já aprovado. Mas então anunciaram que eles decidiram fazer tudo do jeito deles. Depois disso, o grupo SVP vendeu os terrenos restantes para vários outros desenvolvedores, que também afirmaram que não queriam aderir a qualquer conceito geral e queriam construir o que quisessem. E o que eles quiseram, infelizmente, não foram os belos edifícios europeus, mas sim formigueiros de 25 andares. Isso é o que o gabinete de arquitetura propôs originalmente. A ideia principal era criar um ambiente urbano separado dos valores de São Petersburgo, com base em imagens reconhecíveis e técnicas de planejamento urbano das principais cidades europeias, como Berlim, Roma, Paris, Madrid, Barcelona, Amsterdã e Londres. Supunha-se que a área se estenderia de norte a sul. No seu eixo principal haveriam grandes edifícios comerciais, um belo parque, grandes áreas para pedestres, instalações comerciais e de entretenimento e uma grande praça para fechar com chave de ouro. Nas laterais do calçadão central, os edifícios residenciais seriam dispostos simetricamente, com características que lembrariam as praças parisienses em forma de estrela, a centralidade das ruas de Roma, os bairros fechados na forma das praças de Barcelona e uma rede de canais como os de Amsterdã. Ao ler esse anúncio, você já quer pegar o seu dinheiro e dizer: "Eu quero comprar esse apartamento, pegue meu dinheiro, é um grande projeto." Mas como você já entendeu, nada do que foi prometido aconteceu de fato. Eles só construíram o começo das áreas de Viena e de Londres. Isso, aparentemente, é como supostamente a Europa se parece. Pelos padrões do resto da área, essa é realmente a melhor parte, embora faça qualquer europeu sair correndo e fugir para a fronteira do país mais próximo. Os primeiros prédios que foram construídos aqui não têm tantos andares. Embora a qualidade da arquitetura seja bem modesta, materiais baratos e fachadas coloridas, não é motivo de orgulho. Mas pelo menos fizeram um belo calçadão aqui. Tudo é muito grande, não há terrenos baldios. O território é utilizado segundo o planejamento. É muito bom caminhar entre os primeiros prédios.
Infelizmente, não tem tanta coisa boa nesses bairros. Eles são mal feitos e não existem bons playgrounds ou comodidades nos pátios. Ao invés disso, fizeram estacionamentos. E o que foi construído primeiro já está desgastado. O problema com o estacionamento também não foi resolvido. Bom, de toda forma, eu quero mostrar como os novos bairros se parecem. Por exemplo, em Viena. Vamos comparar as cores escolhidas para as fachadas na Áustria. E veja as cores de São Petersburgo. O único lugar agradável ao redor dessas casas é o parque, que no entanto foi feito pelo supermercado Mega. O parque e o playground construídos pelo Mega são agradáveis, mas novamente eles estão aqui apenas porque estão investindo em um grande centro comercial para atrair clientes e ganhar alguns pontos a mais para sua marca. Toda a história de Kudrova mostra o quanto valem as promessas dos empreendedores. Infelizmente, quando as pessoas compram um apartamento, elas não pensam sobre o que pode acontecer no futuro. Elas querem acreditar nas promessas, mesmo sabendo que os construtores sempre mentem. Que as promessas nunca se tornam realidade, que os prazos não são cumpridos, que os prédios parecem diferentes nas imagens, que as melhorias prometidas para os playgrounds e tudo mais não aconteceram, que os problemas com o transporte público não foram resolvidos ao longo dos anos. E as pessoas ainda acreditam nessas promessas, elas não pensam e continuam dando dinheiro para os empreendedores. É nisso que se baseia todo esse negócio. As pessoas que compram apartamentos nessas áreas se tornam cúmplices de um crime. E Kudrovo é um crime de desenvolvimento urbano. Essa é uma abordagem típica em relação ao ambiente urbano, por exemplo. É impossível imaginar isso na Finlândia, que fica algumas centenas de quilômetros daqui. Tem uma construção ali, era um canteiro de obras. Os trabalhadores pararam de construir esses prédios residenciais e mesmo tendo um jardim de infância ali, deixaram o entulho ali. Materiais de construções, vergalhões salientes, tijolos, um pouco de vidro, sujeira. Tudo isso ficou aqui e ninguém se importa. É absolutamente impossível imaginar isso acontecendo em algum lugar na Escandinávia, onde as pessoas são conscientes e existe uma cultura da construção. Mas aqui em Kudrova, na melhor cidade da Rússia, existe bagunça, tem vergalhões e todo esse entulho com garrafas, lixo espalhado por aí. Porque, bom, é assim que as coisas são na Rússia. Há um carro quebrado que está aqui só Deus sabe quanto tempo e ninguém tira ele daqui. Tem vidro quebrado até do lado da escolinha. As crianças vão ter alguma coisa para brincar. Mas por outro lado, já que as crianças não têm playgrounds decentes, elas acabam brincando com o entulho das construções e com carros quebrados. Vamos nos lembrar da nossa infância, como nos divertíamos em canteiras de obras. Eles ofereceram a mesma coisa para as crianças daqui. Dê uma olhada no meio ambiente de Kudrova, como é confortável, e se pergunte se você gostaria de viver nessa bela cidade. Até o horizonte, apenas prédios intermináveis, um pior que o outro. Aqui, claro, nós podemos ver uma das desvantagens de um bairro como esse, onde cada prédio é um formigueiro, onde vivem milhares de pessoas e tem uma distância enorme entre eles. E de alguma forma, essa distância vai ser ocupada por outro prédio. É quase impossível criar uma boa paisagem aqui. Ninguém vai pagar por isso. Você não pode plantar árvores aqui, você não pode cuidar delas, simplesmente não tem nada aqui, além de sujeira. Honestamente, andar aqui nem é prazeroso. Você gostaria de passear em uma cidade como essa à noite? As pessoas vão para o centro de São Petersburgo, porque lá tem algo para ver. A arquitetura é linda. Você pode caminhar vendo fachadas interessantes, lojas, cafeterias e assim por diante. Mas o que nós vemos aqui? Em Kudrova vemos prédios e paredes sujas, totalmente poluídas e cobertas por vandalismo. Definitivamente andar aqui não é agradável. Por alguma razão, as pessoas pensam que a vizinhança vai melhorar, que não está bom ainda, mas o tempo vai passar e as coisas vão melhorar, que vai ficar tudo bem. Não, amigos, é claro que as coisas nunca vão ser boas e bonitas aqui. Eu estive aqui em 2017, e 5 anos depois eu volto e vejo que a vizinhança está literalmente desmoronando na frente dos meus olhos. Uma moça andando com um filho no meio da poeira, terra e estacionamentos. O que você pode fazer com um lugar como esse? Veja só, com outras decisões e outro planejamento, dá para fazer um pátio lindo. Talvez pudéssemos ter tido algo semelhante aqui. Talvez as fachadas das casas poderiam ser cercadas de lojinhas agradáveis e cafeterias,
teria uma pavimentação melhor, uma fonte no centro, e as crianças teriam um lugar para brincar. Esse poderia ser um dos lugares mais bonitos de Kudrova. Mas não, só tem lama, terra e estacionamentos. Veja como a rua é larga aqui. Olha para isso, tem um prédio e outro prédio. Tem uns 100 metros entre eles. O que fazer com isso? O espaço virou uma pista larga. Eu não consigo entender a necessidade de uma rua tão larga para os carros daqui. Desse lado só tem uma ampla calçada asfaltada, sem nada. Entre a rua e a calçada só tem um espaço vazio e terra. Não tem arbustos plantados e mais nada foi feito. Obviamente, entre o prédio e esse espaço vazio também só tem grama e mais nada. E nunca vai ter alguma coisa aqui. Eu acho que eles poderiam ter criado uma bela paisagem aqui, com bancos, muita vegetação, árvores e assim por diante. Isso às vezes é mencionado nos folhetos de publicidade. Mas como todos sabemos, a nossa vida é um pouco diferente dos folhetos publicitários, e alguém tem que pagar por tudo. Pessoas que compram apartamentos baratos aqui, certamente não pagarão por qualquer tipo de melhoria. Os empreendedores também são homens de negócios, e é estranho esperar algum tipo de caridade deles, que eles vão pegar uma área e começar a comprar árvores caras, plantar flores e fazer um paisagismo chique. Ninguém vai fazer isso. Então toda essa área, todas essas ruas e calçadas vão estar sempre em mau estado. Sempre vão estar sujas. Vão deixar isso assim. E nenhum milagre vai acontecer. E à medida que o tempo passa, vai ficando cada vez pior. Existem essas cercas sem fins. Isso é o que eles chamam de ambiente urbano. Me dói ver essas escadas que as pessoas com um carrinho de bebê precisam subir. Assim como qualquer formigueiro construído sem um plano de desenvolvimento normal, Kudrovo tem problemas óbvios. E o primeiro deles é o transporte. A cidade está sempre sofrendo com engarrafamentos, porque quase toda a sua população vai para São Petersburgo de manhã e volta à noite. O problema será resolvido até 2025, quando a estação de metrô será inaugurada. Mas provavelmente vai piorar para os moradores de outras partes do sudeste de São Petersburgo, porque todo o trânsito de Kudrovo vai migrar para o metrô. As autoridades da região de Leningrado também estão pensando em construir um grande centro de transporte público perto do Mega, com um terminal rodoviário e mais estacionamentos perto da estação de metrô. Se esse plano for implementado, não vão ter apenas os residentes de Kudrovo que vão usar a estação de metrô, mas também dezenas de milhares de visitantes de outras cidades. Já dá até para imaginar o que vai acontecer nas estações e com o trânsito. Atualmente, os residentes de Kudrovo só têm três opções para chegar em São Petersburgo. Em dois dos três casos, eles têm que passar pela linha de trem, o que naturalmente só aumenta o engarrafamento. Outra opção é ir pela rodovia Murmansk, da Avenida Straiteli. Mas agora a estrada passa pela área do hipermercado Mega, que não é projetada para o tráfego pesado. Portanto, sempre tem trânsito por lá. As autoridades querem resolver o problema construindo um nodo rodoanel, mas sua construção custará mais de 20 milhões de dólares. O prazo dessa construção é o mesmo que o do metrô, 2025. Então, por pelo menos mais 3 anos, os residentes de Kudrovo vão perder bastante tempo no trânsito. E tendo noção da frequência que costumam adiar e atrasar a abertura das estações de metrô e de novas soluções, a única coisa que podemos fazer é sentir pena e quem mora em Kudrovo. É claro que os engarrafamentos não acontecem do nada. O motivo é o grande número de pessoas se locomovendo por bairros sem infraestrutura. Assim como em muitas áreas residenciais, Kudrovo é um conjunto de prédios de concreto que as pessoas só usam para dormir, enquanto são forçadas a ir para São Petersburgo para trabalhar, se divertir ou estudar. De acordo com os dados de dezembro de 2020, Kudrovo, junto com a minha outra cidade favorita, Murino, tinham 10 mil pessoas desempregadas. Isso representa 1/3 de todos os desempregados da região de Leningrado. A razão é simples. Não tem onde trabalhar em Kudrovo. Ou você passa metade do dia em engarrafamentos, indo e voltando de São Petersburgo, ou fica em casa, desempregado. Além de empregos, também não tem escola o suficiente. Em 2019, haviam apenas 2 escolas na região. Os moradores locais até escreveram petições pedindo a construção de novas escolas. Sim, tivemos que esperar por uma vaga, demorou muito tempo para conseguirmos. O mais engraçado é que tem 3 escolinhas ao redor da nossa casa.
Todas estão a menos de 5 minutos a pé. Meu filho vai para uma escolinha na rua Stalichnik, que fica a 20 minutos daqui. Me disseram que tem 11 turmas de terceiro ano nas escolas aqui. Algumas têm 15. 15 turmas diferentes do terceiro ano? Sim. O meu filho mais velho está indo para a escola agora. Tem 15 turmas do terceiro ano. Você está brincando? Não. Quantas crianças em cada grupo? 30. Isso dá certo? Não, claro que não. Mas não tem outra opção. Parte da solução do problema das escolas e jardins de infância seria o chamado bairro educacional, que consiste em uma escola e dois jardins de infância. Sua inauguração estava prevista para o outono de 2021. E, finalmente, outro grande problema de Kudrovo é a má qualidade das construções, o que é característico dos bairros de construção rápida dos subúrbios. Tudo parece ser feito com os materiais mais baratos e simples possíveis. Eu não entendo como chegaram a esse nível de arquitetura primitiva, porque as pessoas que o constroem e compram, eles costumavam andar por São Petersburgo, costumavam apreciar a beleza da cidade, as fachadas dos palácios, os parques e as praças. Como Kudrovo pode ser assim depois de verem tudo isso? O desenvolvimento dos microdistritos é aleatório. Não há um plano claro. As casas foram organizadas da forma que foi possível para deixá-los mais altos e seguir os padrões de insolação. E o fato de que isso cria muitos terrenos baldios não incomoda ninguém. As ruas estão praticamente vazias, apesar de serem largas. Quase nunca plantam árvores. Todas as melhorias foram feitas apenas para assinalar a lista de requisitos, para que pudessem concluir o projeto, assinar os documentos necessários, vender os apartamentos e começar outro projeto. E por isso os moradores de Kudrovo me repreenderam na primeira vez que falei sobre a cidade, há alguns anos atrás. Dessa vez, eu decidi perguntar ao próprio povo de Kudrovo do que eles gostam nessa pequena cidade. Kudrovo é a melhor cidade. O Ministério da Construção disse que é a cidade mais confortável, a cidade mais bem construída. Bem, talvez, mas tem trânsito o tempo todo, para ser honesto. É impossível estacionar aqui. Eu não estou satisfeito com as más saídas da cidade, engarrafamentos e sujeira. Viver aqui não é assim tão ruim, se você não considerar o que está acontecendo com o trânsito. Há algo de ruim em Kudrovo? Bom, o trânsito? Acho que somos conhecidos por isso por toda a Rússia. Você gosta dos prédios? Eles são legais? Não temos onde estacionar o carro. Não tem vaga de estacionamento aqui? Sim, surpreendentemente. Vivemos nesse prédio. E você gosta? Se não tiver que dirigir no trânsito na hora do rush, sim. Então queria viver em Kudrovo? Bem, nessa área específica, sim. Por quê? Porque você vai poder ir a pé até o metrô daqui. E a sua primeira queixa são os engarrafamentos? Não usamos o carro na hora do rush. Qual é a melhor cidade da Rússia? Rápido. Kudrovo? Concorda? Sim. As pessoas concordam com a classificação. Talvez o Ministério da Construção tivesse razão. Talvez eu esteja errado por reclamar dessa cidade incrível por nada. Você é uma pessoa de sorte por morar na cidade com o melhor ambiente urbano da Rússia. Concordo em grande parte. Também concordo, a cidade é muito confortável. Sim, e é muito bom ali onde está a fonte. Há algo ruim em Kudrovo? Bem, o trânsito de longe é muito difícil. E por que saindo daqui? Você está morando na melhor cidade da Rússia. Quer trabalhar e outras coisas. Trabalho em casa, gosto muito de viver aqui. Gosta de viver aqui? E qual é a coisa mais legal sobre Kudrovo? Por que Kudrovo recebeu o título da melhor cidade da Rússia? Em primeiro lugar, existem duas academias aqui. E eu também gosto de ter muitos lugares para comprar alguma coisa. E tem um cat café aqui também. Ah, é uma cafeteria? Com gatos. Uma cafeteria com gatos? Sim, é logo ali. Uau. Moro em frente ao Mega, onde fica o parque. Então eu tenho uma vista muito agradável. Há um evento muito legal com bandeiras lá. Eu visitei Murino e é muito pior. Então Kudrovo é melhor do que Murino? Definitivamente. Isso porque não tem metrô aqui. O fato de não ter metrô é bom? Sim. Para que ninguém venha aqui, para essa cidade incrível. Sim. Senão, haveria muita gente, muitos ônibus, e a situação dos transportes seria pior. O transporte é ruim aqui, mas se você não sai muito, é bom. Tem muitos imigrantes, a cidade é suja. Então essa não é a melhor cidade da Rússia? Não. Uau, eu vim pra cá por nada? Bem, é uma área da região de Leningrado. É uma cidade, oficialmente é uma cidade separada. Sim, mas há carros por todo lado até as 11 da noite. Uau, também me disseram que tem uma escola com 11 turmas diferentes para o terceiro ano. Sim, a minha mãe trabalha lá. Existem realmente 11 turmas diferentes? Sim. E 30 crianças em cada turma? Sim. Se a melhor cidade pequena da Rússia é assim,
Estou com medo de imaginar como é a pior. É só uma vizinhança morta que deve ser desmontada antes que seja tarde demais. Se de repente você estiver planejando comprar um apartamento em um bairro como esse e você vê isso como um bom investimento, por favor, não faça isso. Em cerca de 15 anos, o seu apartamento vai se transformar em um pesadelo. E em 30 anos, esses bairros vão ser demolidos, assim como os prédios construídos sobre Khrushchev. No futuro próximo, esses bairros estarão cheios de criminosos perigosos, imigrantes e pessoas que não têm para onde ir. A melhor pequena cidade da Rússia seria melhor demolida. Se gostou desse vídeo, não se esqueça de compartilhar e enviar para os seus amigos no WhatsApp.